Eu não
Thank you.
Para o
as opiniões do plenário da legislação baseada na proposta de lei, a constituição até o processo de avaliação trabalhando para a comparação menos a elas, até menos a elas. Eu tenho que saber, mas não sei, sobre a sua ordem e a constituição da lei, que a competência da lei é a nossa, para menos a elas, menos a sua da competência suplementar do Estado, da lei. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.